Thank you.
sua segurança, pedimos que permaneça com o cinto afivelado durante todo o voo, reduzindo a movimentação a bordo. Disponibilizamos álcool em gel Giovanna Baby próximo aos toaletes nas partes dianteira e traseira da aeronave. Pedimos que evitem a formação de filas. Utilize a fonte de energia localizada abaixo ou